Moradores denunciam a falta de iluminação pública no bairro Maria Tereza, que fica aqui na região norte de BH. E para piorar, a taxa dessa iluminação que não existe é cobrada normalmente na conta de energia há mais de 8 meses. Ah, eu vou brigar demais. Roda aí. Um bairro que fica praticamente deserto após as 6 da tarde. E não é por conta da Covid-19. Essa escuridão acontece todas as noites, mesmo após a rede elétrica ter sido instalada há mais de 8 meses. Postes estão espalhados por todo o bairro, mas faltam as lâmpadas para iluminar as ruas. Cláudia diz que tem muito medo de sair de casa. É muita poeira, não tem asfalto, é muito perigoso à noite, a gente não pode sair. As pessoas que trabalham não têm segurança para voltar para casa. Muitas das vezes ocorre muito assalto aqui no bairro. A falta de luz tem ocasionado diversas situações desagradáveis. Quando eu vou sair, eles vêm buscar, eles moram, nós aí buscam. Eu tenho medo escuro, né? Eu vim sempre na igreja e não vem, porque... Se a gente escorregar, minha mãe tá de cama por casa, que ela toma um tombo. E eu, pela minha idade, né, com 67 anos, se eu cair, né, a gente já tá de idade, né? Seu Manuel vive há quase 8 anos no bairro. Ele conta que a sensação de insegurança não se restringe apenas aos moradores. O pessoal que faz, entrega o iFood aqui, muitas vezes vem, mas vem também com medo. Porque muitas das vezes, também se você falar assim, eu quero... Já você, eu tô fazendo uma viagem, tal lugar assim, onde é que é? Maria Tereza. Aí o cara olha a hora, dependendo da hora ele não vem, cancela a viagem, entendeu? CEMIG joga para a prefeitura joga para CEMIG. Então a gente está a Deus dará, sem resposta tanto da CEMIG e quanto da prefeitura. A taxa para custeio dos serviços de iluminação pública continua chegando para os moradores que utilizam mais de 100 kWh por mês. Quem não tem cão, caça com gato. Uma ideia de uma das moradoras aqui do bairro foi colocar uma luz mais forte ali próxima à janela para iluminar um pouquinho da rua. E como consequência, diminuir um pouquinho a falta de segurança, né, dessa situação. Conta pra gente, Jéssica, um pouquinho por que que vocês decidiram colocar aquela luz ali em cima. Bom, a rua fica muito escura durante a noite, né? E aí, por conta de assaltos também que já teve aqui na rua, né? Pichações, essas coisas, a gente resolveu colocar... Até mesmo para poder aumentar a nossa segurança. Como, infelizmente, a gente já pediu e eles não puderam fazer isso, mesmo a gente pagando, a gente precisa zelar pela nossa segurança, né? A BHIP firmou nos últimos dias um contrato para expansão do parque de iluminação no bairro Maria Tereza. Uma equipe de engenharia teve no local para avaliar a demanda. Põe para mim na tela grande aqui, meu time. Né? A equipe vai lá para avaliar aspectos técnicos e já trabalha na elaboração de projetos luminotécnicos. Quem assinou essa nota, óbvio, foi para Cecília Meirelles. É linda, linda. Eu quero saber porque estão cobrando dos populares lá há 8 meses a conta. Vocês vão ter a decência de devolver para eles o dinheiro? Vocês vão ter a decência de devolver para eles o que eles pagaram durante 8 meses sem ter o serviço? Aí, que fique bem claro o que eu vou dizer agora. Semana passada, um promotor denunciou um senhor que deu um relógio de presente para um menino que engraxava sapatos e que juntou dinheiro para comprar um relógio para o pai. O promotor, o procurador, disse que aquilo ali era uma apologia ao trabalho escravo, ao trabalho infantil. Né? Ou seja, a criança não pode sair de casa para poder ganhar uns trocadinhos dele engraxando sapato. Sendo que é a iniciativa dela, como eu fiz. Como eu fiz. Como meu querido Wilson Villefort também fez. Né? Começou engraxando sapato. Meu querido Acácio Neiva, começamos engraxando sapato. Aí, esse Ministério Público, põe as imagens para mim. Esse não tem a mesma iniciativa de vir aqui cobrar do poder público, de que está, o poder público está cobrando da população por um valor de um serviço que ele não está prestando.